Do negão, negão de papai. Hoje é dia 22 do 4/2022. Fazendo nossa altura, galera. Esse vídeo vai oferecer a toda a galera que curta a pegada livre, que é o galo negão, viu, galera? Essa escorinha que eu fiz aqui pra ele, essa carona. Quero oferecer a meu amigo Vaniel, Mistinha, meu amigo Adriano de Sertânia, Adriano de Itabira, Dedé, Marcão, Lindo Zabumbeiro. Quero oferecer a meu amigo Nivaldo Sumé, Preto dos Pocinhos, Preto de Taparetama. Quero oferecer a meu amigo Juninho do Caruá. Sim, galera, a todos aí que curta a pegada livre. Tchau e obrigado. Que é o negão, viu? Ele deu um trabalho danado, mas deu certo. Valeu!